Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado, seu espaço sagrado de cura interior, transformação e amor próprio. A sessão de hoje é dedicada à cura de traumas do passado, aquelas memórias dolorosas e feridas emocionais que te impediram de abraçar plenamente o seu potencial divino. Traumas do passado podem criar crenças limitantes e bloquear o fluxo do amor, da paz e da abundância em sua vida. Mas, através do processo gentil e poderoso do Ho'oponopono, você pode começar a liberar esses pesos e resgatar a sua alegria. O Ho'oponopono nos ensina que, ao assumirmos a responsabilidade e oferecermos o perdão, limpamos a energia das feridas antigas. Nessa prática, reconhecemos a dor que vivemos e a purificamos com palavras de amor. Quando você perdoa, transforma o passado e abre caminho para um futuro cheio de luz e possibilidades. Essa prática é para você, para ajudá-la a deixar para trás as mágoas, curar sua criança interior e caminhar no presente com um coração cheio de compaixão e força. Você pode ouvir este áudio quantas vezes quiser. Para uma cura profunda, recomendamos praticar diariamente por 21 dias consecutivos, seja mentalmente ou em voz alta. Vamos começar respirando profundamente, centrando sua energia e abrindo seu coração para a cura. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito.
Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Traumas do passado curados, eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Se juntar a esta prática sagrada de cura. A cada repetição, você libera dores antigas e convida a renovação, a luz e o amor para a sua vida. Lembre-se, você merece ser livre das correntes dos traumas do passado. E ao perdoar, você abre a porta para um futuro mais iluminado. Se este vídeo tocou o seu coração e te ajudou, por favor, curta, inscreva-se no canal e ative as notificações. Para que possamos continuar juntos essa jornada de cura. Retorne a esta prática sempre que sentir necessidade de acolhimento e cura. Que seu coração seja leve, e que sua vida seja repleta de bênçãos. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!